O INSS divulgou um novo calendário para segurados fazerem a prova de vida e não terem os benefícios suspensos. O prazo foi ampliado. Quem tinha que provar que estava vivo em maio e junho do ano passado terá que fazer o procedimento até o dia 31 deste mês. Vamos conferir. É importante que as pessoas não percam a data. O calendário começa desde o mês de junho desse ano até agosto do ano que vem, para que as pessoas façam essa revalidação. Caso o benefício já tenha sido bloqueado, é importante procurar imediatamente o banco. Caso a pessoa tenha dificuldade de locomoção, não possa ir na agência bancária ou tenha mais de 80 anos, ela pode ligar no 135 e agendar que um servidor irá até o domicílio para fazer essa revalidação. A prova de vida é obrigatória para aposentados e pensionistas que recebem benefício por meio de conta corrente, poupança ou cartão magnético. De acordo com o INSS, cerca de 36 milhões de beneficiários devem realizar a prova de vida anualmente para continuar a receber.